A Bíblia ensina que o amor entre esposos é essencial para uma vida em família harmônica. Assim como os lobos que vivem em alcateia, o casal forte lidera com cooperação e sabedoria. O macho protege seu grupo, enquanto a fêmea é parceira e guia, mostrando união familiar. Crianças observam seus pais e aprendem a serem líderes em suas futuras famílias com amor. Mesmo sem pai e mãe, todos podem buscar viver o plano ideal de Deus e ser exemplos. A gratidão e o aprendizado dentro de casa são fundamentais para construir um lar feliz e saudável. Responsabilidades em família preparam os filhos para a felicidade do futuro e a harmonia. A oração final agradece a Deus por nos ensinar a construir uma família unida e amorosa.